Saudações a todos, que a paz do Senhor esteja convosco. Estamos em mais um dia do nosso estudo do Evangelho na série Passagens Bíblicas que são exclusivas de Lucas. Hoje, capítulo 18, do versículo 1 até o versículo de número 8, que fala sobre a parábola da viúva persistente. Então Jesus contou aos seus discípulos uma parábola para mostrar-lhes que eles deviam orar sempre e nunca desanimar. Ele disse: em certa cidade havia um juiz que não temia a Deus nem se importava com os homens. E havia naquela cidade uma viúva que se dirigia continuamente a ele, suplicando-lhe: faça-me justiça contra o meu adversário. Por algum tempo ele recusou, mas finalmente disse a si mesmo: embora eu não tema a Deus e nem me importe com os homens, esta viúva está me aborrecendo. Vou fazer-lhe justiça, para que ela não venha mais me importunar. O Senhor continuou: ouçam o que diz o injusto juiz. Acaso Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam a Ele dia e noite? Continuará fazendo-os esperar? Eu lhes digo, Ele lhes fará justiça e depressa. Contudo, quando o Filho do Homem vier, encontrará fé na terra? Olha então que parábola maravilhosa que nos traz uma lição importantíssima a respeito de perseverança. Perseverança na oração e perseverança na fé. O juiz dessa parábola representa Deus. É claro que é uma figura que não representa os atributos divinos, porque esse era um juiz injusto e Deus é o justo juiz, o juiz de toda a terra. Mas isso é mencionado por alegoria, por uma comparação. E também a mulher representa os cristãos, as pessoas que buscam a Deus, que clamam a Deus. E a comparação que é feita nessa parábola, nessa ilustração, é a insistência num assunto. Todos os dias ela vinha com o mesmo assunto para o juiz: faça-me justiça contra o meu adversário. Ela se sentia injustiçada e vivia todos os dias falando o mesmo assunto, nos mostrando até mesmo que nós podemos orar pelo mesmo assunto todos os dias. Será que você nunca se pegou pensando assim: olha, eu já falei isso para Deus, será que Deus ainda precisa ouvir mais vezes eu mencionando a respeito desse mesmo assunto? Deus já sabe, eu já coloquei na mão de Deus. Só que ela vinha todos os dias e até a expressão que ela usa é a mesma todos os dias. Só que cada dia ela vem com uma intensidade diferente, cada dia ela vem com um sentimento diferente, perseverando na oração. A gente sabe já que Jesus nos ensinou no Sermão da Montanha sobre a futilidade da repetição de palavras. Não adiantava ela ficar falando: faça-me justiça, faça-me justiça, faça-me justiça, sabe? Tipo, repetindo as palavras. Ou repetindo a mesma palavra, ficar falando: vai, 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 vai. Senhor, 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 não adiantava também. E não adiantava ela repetir a mesma frase, não adiantaria. Então não adiantaria também ela fazer, por exemplo, 20 orações ao Pai Nosso. Jesus nos ensinou claramente a respeito da futilidade, da inutilidade da repetição de palavras. É uma ordenança divina que Jesus instruiu os seus discípulos, falando para eles não repetirem as palavras. E você pode conferir esse assunto em Mateus, no capítulo 6, no versículo 7, quando Jesus diz: e quando orarem, não fiquem sempre repetindo a mesma coisa, como fazem os pagãos. Eles pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não sejam iguais a eles, porque o Pai sabe do que vocês precisam antes mesmo de o pedirem. Mas agora aqui, nessa parábola, Jesus está nos ensinando que a persistência na oração é boa, é agradável. Parece que Deus é a única pessoa que gosta de ser incomodado. E quando eu digo incomodado, é uma força de expressão, porque
Na verdade, Deus não se sente incomodado. Nós, seres humanos, é que nos sentimos incomodados com as persistências das pessoas. A perseverança é uma demonstração de fé, uma demonstração de confiança em Deus, um sinal de dependência, um sinal de rendição, um sinal de fé. Você sabe que você está buscando na fonte certa e você continua buscando na mesma fonte porque você sabe que é a única fonte. Então, mesmo que você não tenha tido resposta no primeiro momento, você continua clamando, insistindo, perseverando, orando, suplicando, batendo na porta até que a porta se abra, até que chegue a conclusão de Deus a seu respeito, dizendo: olha, ele está perseverando, ele está insistindo, ele sabe que é totalmente dependente, demonstrou fé. Então, Deus costuma honrar a fé das pessoas que perseveram. Eu desconheço qualquer personagem bíblico que tenha propositado em seu coração em perseverar em oração e não tenha sido atendido por Deus, não tenha obtido resposta. O próprio juiz, que era injusto, não temia Deus, não respeitava os homens, atendeu a necessidade daquela mulher simplesmente por causa da insistência dela. Quanto mais Deus, o nosso Pai Celestial, que nos ama, se importa conosco, se importa com as nossas dificuldades e com as nossas aflições, muito mais Ele vai nos atender. E é por isso que Jesus diz: ouçam o que diz o juiz injusto. Acaso Deus não fará justiça aos seus escolhidos que clamam a Ele dia e noite? Sim, com certeza. Deus é justo e a justiça divina não falha. Então, que exemplo maravilhoso a respeito de fé, de perseverança. Na verdade, diante do clamor da mulher, a gente percebe uma perseverança na oração. E Jesus aproveita a oportunidade, o ensejo, para perguntar para os seus discípulos: será que quando o Filho do Homem vier, ele encontrará fé na terra? Filho do Homem é o título messiânico de Jesus. Jesus era o Messias, o Cristo prometido aos judeus, ao povo de Israel, era o Salvador. E ele adota esse título, Filho do Homem, como uma expressão do homem celestial. E ele está dizendo aqui: o Filho do Homem vier, encontrará fé na terra. Então, no regresso de Jesus aqui na terra, no arrebatamento da igreja, quando Jesus voltar para buscar os seus discípulos, será que ele vai encontrar as pessoas ainda perseverando e perseverando na fé? Perseverando firmes na caminhada, independente das circunstâncias? Perseverando mesmo que não tenhamos sido respondidos ou correspondidos? Perseverando mesmo que não tenhamos as respostas e mesmo que as coisas não estejam acontecendo da forma que nós gostaríamos que acontecesse? Perseverando mesmo sem conhecer todas as coisas e todos os mistérios, mesmo sem as coisas cooperando para o nosso favor ou para aquilo que a gente deseja, mesmo que os nossos sonhos pessoais não sejam realizados, lembre-se que essa mulher não foi atendida a princípio. Ela não viu a justiça sendo feita logo que ela desejava a justiça. Então, persevere, meu irmão. Permaneça firme com a sua fé em Deus, porque nesse mundo há injustiças, mas nós esperamos um reino onde habita a justiça, onde reina a justiça. Chegará o dia em que o justo juiz, o juiz de toda a terra, irá declarar: eis que faço novas todas as coisas. Ele vai dizer aos seus escolhidos, aos seus discípulos: vinde benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos tenho preparado desde a fundação do mundo. Então, tenha fé, vai até o fim, porque confiando em Deus, você está no rumo certo. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.